mês de outubro, né, começa-se a campanha Outubro Rosa, que é, né, contra o câncer de mama, onde acontece várias campanhas aqui no município de Rolim de Moura para chamar a atenção das mulheres, dos homens também, quanto à prevenção, né, contra o câncer de mama. A gente vai conversar com a Vanessa Souza, que é diretora aqui da Unidade Centro-Norte, que vai falar um pouco mais desse trabalho que eles estão realizando aqui, já porque até mesmo a unidade aqui está toda decorada, né? Vanessa, um mês que o objetivo é chamar a atenção das mulheres para a prevenção contra o câncer de mama. Com certeza, Mário. Temos a oportunidade esse mês de apresentar às mulheres Outubro Rosa, que é declarado ao câncer de mama. E vamos fazer um grandioso evento no dia 13 e 14. Convido toda a população. A gente vai estar fazendo um teste rápido, coleta de preventivo, solicitação de mamografia, vai ter corte de cabelo, sorteio de brinde, atualização da caderneta de vacina. Lembrando que nesse dia a gente não vai ter vacina de Covid, é mais vacinas de rotina, avaliações odontológicas. Então, assim, a gente vai estar com programação muito legal. E a gente convida a população para vir estar prestigiando esse evento com a gente. Quero agradecer também a todos os funcionários da unidade, todos os agentes de saúde que aqui se fizeram presente. Se não fosse eles, hoje a gente nem teria essa decoração. Principalmente aos empresários locais, que ajudou muito a gente. Tudo que você pode ver aqui foram materiais que a gente conseguiu através de doação. Assim como o jantar que a gente vai servir no dia, foi toda doação. Então a gente vai fazer um evento lindo e graças a todas essas pessoas maravilhosas que nos ajudaram. Vanessa, outra situação também que a gente estava até conversando ali sobre os exames para a Covid-19. Né? Há uma explicação para que a população possa entender como será feito esses exames e a partir de quando, na verdade? Então, Mário, a gente pegou a missão agora de atender o Covid aqui no Centro Norte. Como que vai ser? É basicamente como funcionava no Sentinela, só que vai ser na unidade básica. A gente vai estar acolhendo os pacientes com sintomas respiratórios e o médico vai estar avaliando. É tudo uma conduta médica. O médico que vai avaliar qual vai ser o tipo de exame, a determinação é toda dele. Então, assim, a gente vai estar realizando consultas, medicação, internação, a gente vai estar encaminhando a UPA diretamente, né? Porque aqui a gente não tem a estrutura para fazer uma medicação correta no paciente. Então, será encaminhado para lá. Aqui a gente vai estar basicamente consultas e alguns testes aqui na unidade. Não é simplesmente chegar aqui e falar, eu quero fazer o teste. Terá que ter todos os dias certinho para que esteja realizado. Isso. Aqui a gente vai consultar, o médico vai avaliar, ele vai determinar se o paciente fará o teste rápido ou suave. Não é somente chegar e querer fazer o teste. A gente tem que avaliar o paciente, passar por toda uma triagem.